Pessoal, começando mais um vídeo, a gente está aqui, sábado, penúltimo dia aqui da Expo. A gente está na correria aqui atendendo a galera que está vindo ver a gente aqui e está sendo bem legal. E agora o Igor, que está aqui do meu lado, para quem não conhece, é o nosso filho, também tem canal. Depois ele vai deixar o link, vai falar sobre o canal dele aí. Ele vai dar uma volta aí pela feira mostrando um pouquinho para vocês. É isso aí, Igor? É isso aí, galera. Vamos conhecer a feira aí comigo. Vamos lá. Assumindo o comando aqui, ó. Eu e Bianca estamos dormindo aqui na vizinha da Joaquina, na outra Kombi. E vamos lá pra feira. Começando aqui, ó. Um stand de aluguel de motorhome. Tá bem movimentado hoje. Hoje tá bem cheio. Vamos falar com essa galera aqui, ó. E aí? Tudo bom? Seja bem-vindo. Tudo beleza? Tudo beleza. Estamos contando a história do nosso Volare A5 aqui, que tá sendo xodó, né? Aí sim. Tá curioso aí, porque poucos micro-ônibus tem porta de motorista. E ele já apareceu no canal? Eu acho que... Ainda não. Temos que falar com o nosso amigo Salles, né? Falar pra galera, deixar nos comentários aí pro Salles vir gravar, né? Tipo, não te importa. Eu gostaria, esse é o nosso jeito de viver. Como o casal aqui do Rio de Janeiro, né? É, adquiriram agora um V6. Meus conterrâneos, então. Meus conterrâneos. E eu disse pra eles, aqui nós já faz 9 meses que a gente dorme, acorda, almoça, janta. Então é nossa vida real. Quiser entrar e mostrar a nossa vida real, e ele estamos cada 10 dias a gente coloca algum item nele para melhorar um pouco. E o que você está expondo aí? Aqui na Expo Motorhome estamos tendo a oportunidade de trazer um pouco da cultura gaúcha para cá. Por que um pouco? Esse ano a gente está trazendo o chimarrão, a bebida típica do sul do Brasil, mas pelos gaúchos. Então estamos dando a oportunidade para aquelas pessoas que conhecem, conhecer algum chimarrão decorado, como cuidado da cuia, da bomba, que é o canudo. E aí por diante. É um trabalho que a gente já vem fazendo há 3 anos, Brasil afora. Antes nós fazíamos, quem conhece, quem nos acompanha no nosso Instagram, nós fazíamos a bordo de uma Kombi. E qual que é o Instagram? Fala o Instagram aí. Coisas do meu sul. Bem gaúcho, né? Isso aí. E agora estamos com esse micro aqui para facilitar um pouco, poder carregar um pouco mais de cuia, um pouco mais de espaço. Isso aí. E esse aqui é o Júnior, que não falou ainda, né? E a Simone. E a Simone. E aí, tudo bom? Vou mostrar um pouquinho aqui rapidinho para dar tempo de mostrar bastante coisa. Como dizem na casa, não reparar a bagunça. Tá bagunçado? Tá muito bagunçado. E é bem espaçoso, né? É. Depois a gente volta com mais tempo pra mostrar. Aí quem sabe eu dou uma arrumada na casa, né? Isso aí. É o jeito que a gente tem que viajar, né? Mas se quiser mostrar, ele fica à vontade. Pra nós é um orgulho poder mostrar a nossa casa, né? Nossa casinha ou casa. Sim. Pro canal de vocês. Um canal que é tão querido por esse Brasil e por esse mundo. E a gente, o segredo, que hoje a gente está aqui, estamos tendo a oportunidade de estar no maior evento de campismo e caravanismo da América Latina, tem o dedo do teu pai e da tua mãe, 2018. E a gente, quando fala, a gente se emociona, e ele quando escuta também. A gente não te conhecia ainda, o Igor, e nem conhecíamos a Bianca, só pelo vídeo. E dá pra ver assim que estão levando o legado, vocês dois, o legado do pai e da mãe. Parabéns ao pai e à mãe por ter 2 filhos maravilhosos. Obrigado. Só quero agradecer a sua família. Ó, depois a gente volta então. Vou falar pro Salles. Mas é um conterrâneo. Esse é um gaúcho. O gaúcho é bravo. Esse é bravo mesmo. Eu vim do Rio de Janeiro pra conhecer o mais gaúcho dos gaúchos. É isso aí. Depois o Salles volta para fazer uma entrevista completa. Obrigado. Vou continuar aqui.
Galera aqui no café. Vou continuar na feira aí, galera. Temos aqui um stand com roupas, botas. Aqui as delícias mineiras da Serra da Canastra. Queijos, geleias. Vamos continuar. Pessoal da Estrela. Apresentando aqui uma novidade. Aqui é a Mike Camper. Seguindo aqui em frente tem a Globe. Globe Motorhomes. Mercedes aqui com um stand muito bonito, trazendo aqui uma Master com slider, seus carros. Hoje é outro carro, no primeiro dia tinha um verde aqui e hoje já tem outro. Aqui um stand de trailers. É, o nome da empresa aqui é Easy Transport. Stand da Santo Inácio, muito lotado também. Aqui temos trailers. Apollo Trailer. Um stand bem grande também. Vamos passando aqui, ó, pela Santo Inácio. E esse stand da Apollo aqui tá bem, bem legal, ó. Bem grande. Vários carros de exposição aí. Vamos passar pelos preços. Esse aqui tem os preços, ó. Uma Master não, é uma Sprinter. Uma Sprinter por R$410 mil. A partir de 420. Vamos ver os modelos que eles têm, os valores. Aqui um trailer a partir de R$91.622. Pra galera que queria saber os preços aí. Aqui tá na... tudo à mostra. R$228.000. Um trailer aqui com... 153 mil. Mais uma vanzinha por 304 mil. Mais um trailer 166 mil. E esse aqui tá sem valor. Já vou sair por trás aqui, onde tá rolando uma palestra. Vamos ver quem tá palestrando. Bastante gente na palestra aqui hoje.
É isso aí, ó. Palestra aí pra galera. Todo dia tá rolando a palestra aí pra galera. Galera, eu não enxergo de longe. Eu não vi quem tá palestrando ali. Mas eu acho que é a Get Outsider. Acho que é assim que fala. Vamos aqui, ó, pelo stand da New Way. Com os ônibus imponentes. Isso aqui eu tô chegando por trás do stand, né? A galera aí, ó, tudo pra apreciar o evento. Bastante gente no stand. Mais cedo tava até mais lotado. Tinha fila pra entrar nos motorhomes. Stand aqui da Itapuã. Trazendo seus motorhomes. E aí, galera? Vocês estão aí no canal Nós Pelo Mundo? Tudo certo, pessoal. Vamos à luta? Fala rapidinho aí o que vocês estão trazendo para o evento. Cara, a gente está com dois carros aí, um modelo com slide no quarto, Voi Plus, e um modelo com slide na sala, nosso modelo Landau. E a galera pede muito para saber os valores. Todo mundo pede. Dos motorhomes. Quanto que tá saindo cada um aí? Montagem básica a parte de 597 mil. Os dois são iguais? Mudam só detalhes de layout mesmo, mas o valor é o mesmo. Sim. Vou mostrar um rapidinho ali. Tem algum que tá vazio? Pode passar naquele ali. Vou mostrar esse aqui então. Aqui é uma cozinha externa. Uma TV. Aqui tem até uma garagem com máquina de lavar, duas baterias. Opa! Boa tarde, beleza? Certo. Pode dar uma mostrada, galera, aí? Claro, tá, dá vontade. Deixa eu só aí. Isso, meu amigo. Isso, obrigado. Um abraço. Só o luxo, né, galera? Aqui, ó, um quarto, uma cama gigante, vários armários, um ar-condicionado. Tá fazendo a filmagem ali da janela. Isso. Aqui é o banheiro, né? É do outro lado, daí. Isso é só a ducha. Isso. Aí vira uma espécie de suíte, né? Aí trancou aqui, ó, vira uma suíte, né? Separa do resto do motorhome. Isso aí, muito obrigado, tá? Que isso, muito obrigado. Valeu. Vamos continuar aí, galera. Basicamente, a montagem dos motorhomes são parecidas. Muda um pouco de fábrica para fábrica, né? Muito bem acabado os motorhomes. Aqui, ó, esses sofás aqui, a gente tá fazendo a festa com eles de noite. A gente tem alguns lá perto da Kombi, ó. Eles enchem só com balançando. Pegar ela enchendo ali, ó. Muito fácil de encher e confortável. Eles viram sofá
E fica daquele tamanhozinho, ó, pequenininho. São da Hug. Aqui é onde tá rolando um podcast com a galera aí. Vou continuar aqui. Aqui é o stand da Dometic. Eu acho que é. Trazendo aí os produtos, ó, geladeira, ar-condicionado, climatizadores. Stand da Dometic. Seguindo aqui, nessa área aqui tem bastante stands, uma empresa aqui, ó, Timber. Suas excursões nunca foram tão confortáveis. Eu acho que são geradores e placa solar, alguma coisa assim. Eu fico até meio perdido com tanto stand. Não sei nem pra onde que eu olho. Equipamentos de camping. Equipatrailer.com.br. São mais equipamentos para fabricação, aqui são mais para guincho, para puxar o trailer ou algo assim. Aqui é uma empresa de reboques. E olha quem tá aqui por aqui, ó. Achei você, né? O Salles tá lá na Joaquina. Tá lá nas pontas lá. O que você quer? Por que você sumiu hoje? Eu sumi porque eu tô só um caramelo, né, mano? Ah, você cansou um pouquinho também. Cansei um pouquinho, mas eu tô aqui, já tô aqui com o pessoal da Tecnomaster, velho. Ó, pá. Você sabe que a Tecnomaster? Tecnologia total. E com o pessoal aqui, ó, da Ana Camp. Não é? Associação Nacional de Campistas. Mais um filiado aí. Agora me conta uma coisa. Me conta uma coisa, isso aí é pro qual canal? Também? É pro nós e pelo mundo. Então eu quero aproveitar e fazer mexendo, dando a tela no careca, rapaz. Ah. Se você não se inscreveu no meu canal, se inscreve aí. Eu tô de uniforme agora hoje, ó. Agora é nós, Associação Nacional de Campismo. Vocês têm o quê? Um Instagram, um canal também? Tem o canal, tem o site da Anacamp, é a Associação Nacional dos Campistas. E agora a gente tá começando a fazer um trabalho aí para dar uma impulsionada no campismo aí do Brasil. Show de bola. E qual que é o nome do canal? Não, por enquanto a gente tem só o site. Só, né? O site. É, tá se abrindo o canal agora. Como é que faz para achar o site lá? É www.anacamp.com.br. É isso aí. Oi, Igor. É, a Anacamp é uma associação que eles estão tentando melhorar. Eles estão tentando melhorar a condição do caravanismo. De uma forma geral, entendeu? Sim. Então eles estão lá buscando as políticas públicas para dar uma melhorada. E também eles têm bastante lugares que eles dão desconto dos associados. Mas não é só os descontos. O importante do associado é ele se associar para a gente ter cada vez mais força no caravanismo. Sim, entendeu? Sim. E aí todo mundo junto, a gente consegue, por exemplo, chegar numa cidade e não ser maltratado, e não ter que pagar multa, e o cara não botar a gente para correr. Porque a gente vai fazer tudo organizadinho, eles estão aqui pra isso, entendeu? E eu tô aqui, nem sei, eu tô aqui com o pessoal da Tecnomaster aqui, ó. Show de bola, e fala assim, ó, Tecnomaster. Tecnomaster? Patrocina nós. Vamos lá. Anacamp, Tecnomaster,
Patrocina nós! Patrocina nós aí! Obrigado, irmão! Show de bola, vou continuar dando uma rodada aí. Teu pai nem trabalhar, tá querendo mais? Vai lá depois. Hoje tá movimentado lá. Tá? Tá. Sim, vou lá. Aí eu tive que assumir aqui. Aí sim, vou lá, tá todo mundo lá, né? Tá cheio lá. A gente tava falando agora quando você apareceu, que ela falou assim, ai, tá cheio de tem um casal de youtuber. Eu falei, não, eu falei, tá tudo mundo. Eu quero conhecer ele, quero conhecer ele. Tá todo mundo lá, eles estão pra lá, né? Estão lá no final. Fechou, bora que bora trabalhar. Falou então. Falou, tchau. Continuar aqui, ó. Pelos estandes. Empresas de equipamentos de motorhome. Aqui são geladeiras. Aqui são as telas mosquiteiro. Tela Max. Max, tela Max. Aqui um estande de todos. Galera aqui de equipamentos para motorhome. Pessoal da usina. Já vamos fazer a volta aqui. Voltando para o outro lado. Pessoal aqui da Duaron, aqui é uma camper, né? São campers. Essas empresas com nomes diferentes me complicam. Alco é uma empresa de... Quality for Life. Qualidade de... Qualidade para a vida, alguma coisa assim, né? Equipamentos eletrônicos. Aplicativo... Macamp, guia de camping. Tem alguns equipamentos aqui também para vender. Muito interessante esse sistema aqui, ó, que eles colocam a Starlink presa no painel, no capô do carro aqui, ó. Isso aqui é uma Starlink. Dar uma rodada por cima aqui para voltar. Galera da Top RV, tudo para seu motorhome e trailer. Aí vários equipamentos. Algumas guloseimas à venda ali. Uma empresa que vendendo porta-pote. Acho que é climatizador e ar-condicionado aqui também. RV Parts. Aqui, ó. Porta-pote, máquina de lavar, tem tudo. Alguns estandes de equipamentos ali também. Vamos voltando, senão vai ficar grande o vídeo.
Só fazer uma geral aí, mostrar como que tá o evento hoje. Aqui o stand da Resfriar. Resfriar trazendo várias novidades aí. Geladeiras, refrigeradores, climatizadores. Tá com um stand muito legal aqui. Vamos seguindo aqui pelo corredor principal por cima aqui, na chegada do evento. Passando aqui pelos trailers. E aqui é a entrada do evento, ó. Entra por aqui, corredor de entrada. Você chegando aqui já vai dar de cara com esse salão aqui. Do lado aqui é Santo Inácio, os seus motorhomes. E agora vamos fazer o caminho que você vai fazer para conhecer o Salles e a Cris, se você vier amanhã, no domingo, que é o último dia de evento. Vai virar à direita e seguir, passando do lado aqui da Santo Inácio. Aqui o stand da Mercedes. Olhando de um ângulo diferente aqui, aquele... Não é um motorhome, esse aqui é um negócio sobre rodas. Mas também poderia ser um motorhome. Tem um slide, fica grande pra caramba. Passando aqui pela Mercedes, logo ao lado tem o stand da Globe. Cheio de gente. Eu gostei muito desse cinza aqui, hein? Esse cinza é o mais bonito pra mim. Bianca gostou daquele azulzinho lá nos fundos. Tem outro aqui. Ali o stand da Estrela. Aqui ó, Cerro Motorhomes. E pra quem tá procurando o trailer, aqui tem uns mini trailer, né? Muito legal os mini trailer também. É da Sun Trailers. Aqui é Cerro Motorhomes, feito no Paraná. Aqui por trás temos alguns carros antigos em exposição aqui. Merece um vídeo mais de perto, mas já está dando tempo aqui e a bateria da câmera está acabando. Tô só passando aqui, mostrando um pouco. Muito legal. Já rodando aqui, passando pela Arara Campers. Alguns modelos diferentes de motorhome também. Algumas novidades. Aqui alguns trailers também. Bem diferentes esses modelos aqui, ó. O nome dessa empresa é Carbo Campers. Eu gostei do estilo, hein? Um estilo mais militar, diferente. E aqui mais um... Opa, tudo bom? Mais um modelo aqui no Kia.
e esses trailers aqui no estilo de barco. Diferenciado esse aqui, né? Aqui o stand da Renault, trazendo as Master. A camper da Monte Carlo. A galera aí trazendo as campers, barraca de teto. Esse aqui é da Monte Carlo também. Galera aqui da Ideal Motorhomes. Aqui são alguns patinete elétrico, bicicleta. Tem de tudo. Olha quem tá por aqui, gente. Querido, sumido. Estão gostando da feira? Vocês conhecem esse pessoal? Agora que a gente conseguiu dar uma fugidinha para ver as novidades. Vocês estão vendo antes da gente. Hello. E vocês estão indo para onde? Estamos só dando uma volta. Vamos ver aqui o motorhome dos amigos, ó. Que passam de noite, conversa com a gente, que dormem aqui. Então... eu vou passar a bola pra você mostrar um pouquinho lá, rapidinho. Não. Papai já não. Mostrou. Eu tô de folga. Ah, já mostrou lá? Já mostrou. Pode seguir o seu trabalho, a gente não quer te atrapalhar. Tchau. As correiras do serviço. Vamos continuar aqui então. Aqui uma combinha. Vou entrar aqui pra mostrar a Kombi. Laranjinha. Mais uma Kombi aqui, ó, um projeto diferente. Você viu que galera bonita? Você viu? Pra quem tava perguntando se tinha Kombi aqui, ó, temos até um modelo mais diferenciado aqui. Vou passar por dentro aqui, ó, pra mostrar essa aqui por trás. Um projetinho diferente. Um chuveiro e tudo mais. Passando por dentro aqui da Pena Off-Road. Opa! Tudo bom? Chegando por trás aqui, ó. Equipamentos para caminhonete. E aqui o stand da Ford. Trazendo uma Ranger e uma F-Camper. Que é o motorhome já pronto da Ford. Aqui o stand da Max Clima, que é de climatizadores, né? Auto Trailer. Auto Vale Trailer. Olha lá, o climatizador em cima. E eu já tô perdido, eu acho que a gente tá ali por ali, ó. Dá mais uma voltinha aqui e sai lá. Aqui mais alguns equipamentos, geladeiras, cooler. Aqui é a Inside Motorhomes, que é uma empresa aqui de Curitiba. Trazendo os seus motorhomes. E esse aqui tá vindo, ó. Vim aqui pra ver se tinha o preço, mas não tem. E aí, beleza? Chegado? Tranquilo? Chegado. Pra quem conhece o Nós Pelo Mundo há bastante tempo, já te conhece, né? É, já, né? E aí? Tudo bem? Tudo bom? Cadê tua família? Eles estão ali na Kombi. Vai lá visitar eles lá. Tô fazendo a geral aqui, mostrando o evento. Aí, ó, vamos lá. Vamos lá já
mandar oi pra eles. Pelo mundo. É nóis, é nóis. Aí, ó, os motorhomes à venda. Tem alguma venda aqui? Ou já tá vendido? Aquele ali, ó. Aquele ali tá à venda? Tem um saco ali, ó. Vamos mostrar ele ali então, rapidinho? Vai lá, vamos lá. Esse aqui é o quê? Um Sprinter 2012. É um Sprinter? Mostra rapidinho ele por dentro aqui. A montagem é diferente. Ela é para quatro pessoas? Quatro pessoas. Aqui vira cama? Vira cama. Uhum. Vira cama. Aqui é a cozinha, banheiro. E tem um quarto lá atrás. Quanto que ela tá saindo? Hoje tá saindo em torno de 300 mil. Falta terminar ainda. Não acabamos ainda a, sim, a montagem. É uma Sprinter 2012, montagem... Montagem 2023. 2023. Estamos terminando. É isso aí. Vou continuar dando uma volta aí. Isso aí. Continua, dá uma volta lá, depois retorna aí. E convidar a galera para vir amanhã para conhecer o... amanhã, volta aí. O stand aí. Vamos lá, volta conhecer aqui. Aqui pelo... na Insider. Na Insider. Vamos aí fechar o negócio com a Sprinter 2012 aí. É isso aí. Valeu. Vamos continuar, terminar de mostrar o evento aqui e te esperando lá na Joaquina. Vamos lá na Joaquina então. Valeu. Depois nós estamos lá. Valeu. Vai sair daqui a pouco isso daqui. Ah, beleza. É isso aí, galera. Ó. Aqui na Insider tem uma pronta entrega para venda aí. Para quem está com pressa, corre para fazer negócio que vai ser vendido. E vou continuar para lá, eu já fui. Vou virar aqui à direita e vou voltar lá para Joaquina. Aqui tem as caminhonetes com as campers. Isso aqui é da Rota Livre. Não é? É Rota Livre. E é isso aí, galera. Vou voltar aqui pelo lugar que eu vim. Bastante gente. O evento tá lotado. Faltou o cantinho ali. Ali, ó. Tá aí a galera. Vou passar direto aqui. Mostrar o finalzinho da feira aqui. Aqui tá uma aglomeração. O estande da Roda Home. Mais um pouco aí da galera da Rug. Aqui tá com fila pra entrar, olha só. Vou mostrar como é que tá. Da Virginie. A galera esperando aí tudo na fila pra poder conhecer o motorhome. Esse daqui é o Uno que rodou. Tá rodando o mundo, né? Muito legal o projeto dele. A galera rodando o mundo de Uno. E aí, meu irmão, beleza? Show. Manda um abraço pra galera aí, ó. Nós pelo mundo. Pessoal do Nós pelo Mundo. Alô, galera da Bahia. Essa é diferente, né? Aqui, ó. Três vezes aqui, ó. Ah, a gente aí, ó. E aí, ó, galera que tá assistindo o vídeo aí, ó. Isso
você tá vendo esse vídeo, já tá 40 minutos de vídeo e já tá dormindo, mas você já tá aqui. Convida a galera pra vir amanhã no evento aí. Vem amanhã, eu não vou estar aqui, vai estar um menino aqui. Você não vai estar aqui amanhã não? Vou embora. E a galera vai vir pra ver você e você não vai estar aqui? Não vou, velho. Um abraço pra todo mundo no canal do menino aí, ó. Se inscreve no canal do cara aí, viu? Eu sei que você tá vendo esse vídeo aí, nem inscrito você é. Então se inscreve aí, mano. Valeu. Tchau, obrigado. E aqui o mochileiro. Chama a galera pra se inscrever no seu canal, no seu Instagram. E aí, galera, vocês não me conhecem ainda, segue lá, Jonias Mochileiro Raiz no Instagram. Logo, logo no YouTube também. O cara que mais andou no mundo aí. Tamo aí já, desde 98 viajando. Quantos países já viajando de a pé, de mochila? Aí, ó, muita história pra contar. Galera aí, se inscreve no canal, no Instagram. Vamos lá. Show? Valeu. Chegando aqui na Joaquina, para encerrar o vídeo. O movimento tá grande. E aí? E aí, Igor? Como é que foi aí a filmagem? Mostrou tudo pro povo? O que deu para mostrar, eu mostrei. Show de bola. Quantos minutos de vídeo? Tá dando 42. E vai precisar de editar ou eu já posso soltar ao vivo? Eu acho que vai ter que editar um pouquinho. Top, mostra aqui, ó. Olha só, os amigos aqui visitando. Esse daqui é o... Não. É o meu amigo Coisa Ruim, na São Paulo. Aqui é a doceira aqui, que trouxe pudim pra gente. A Rose tá aqui com a gente aqui. Trouxe bancos pra gente sentar. Olha só, tem pudim, pessoal. Olha só, a Rose trouxe um pudim. Só que ela falou que o tapoé tem que entregar. Mas olha isso aí, o que vocês acham? Será que tá bom? E é isso aí, o Igor já mostrou alguma coisa pra você. Aqui é onde que tá o nosso condomínio. Tá show de bola, finalzinho aí do dia. Hoje, sábado, amanhã tem mais, a partir das 10 horas da manhã até as 5 horas da tarde. A gente vai tentar editar esse vídeo aí e vamos ver como é que ficou as filmagens do Igor. Você que não conhece o Igor, é nosso filho. E ele tem canal, o certo que ele já falou aí com você.